Olá pessoal, mais um vídeo no canal, olha só. Eu tô flagrando aqui, ó, quatro capivarinhas. Olha só que bonitinho lá. Olha lá que lindo. É tudo filhote. Filhotinha lá. Tá chovendo, elas estão lá se deliciando lá no riozinho. Tá meio de longe, não dá para aproximar mais o celular.